Governo Federal. Governo do Estado do Rio de Janeiro. Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa. Lei Aldir Blanc e o Instituto Cultural Música no Museu apresentam Os Imortais da Música Brasileira e os Gênios Internacionais. Trata-se de um resgate da rica produção musical brasileira na interpretação de grandes nomes, mostrando a pujança da nossa música que permeia o clássico e o popular e que trazem a grande memória brasileira na área musical. No contraponto, os grandes nomes da música internacional, trazendo assim um panorama bastante interessante de obras brasileiras e internacionais. Esperamos a presença virtual de vocês assistindo nossas apresentações diárias às 13 horas. É o resgate do Música no Museu, com a participação de excelentes musicistas brasileiros de grande expressão nacional e internacional. Trio Movimento Musical é outro trio que vem participando efetivamente da programação do Música no Museu e temos a alegria de trazê-lo apresentando programas que mesclando música brasileira com música internacional é feita por esses grandes gênios da nossa música. Oi, eu sou a Denise Enner e dirijo o Trio Movimento Musical. Nós temos participado de várias versões do projeto Música no Museu, com muita alegria, através de muitos anos. E agora nós estamos apresentando um programa que exalta tanto os imortais da música brasileira como os gênios internacionais. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Governo Federal. Governo do Estado do Rio de Janeiro. Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa. Lei Aldir Blanc e o Instituto Cultural Música no Museu apresentam Os Imortais da Música Brasileira e os Gênios Internacionais. Esperamos a presença virtual de vocês assistindo nossas apresentações diárias às 13 horas. É o resgate do Música no Museu, com a participação de excelentes musicistas brasileiros de grande expressão nacional e internacional.